gente, hoje eu vim pra mostrar pra vocês a nova geladeira de madeira que eu comprei. Sempre eu compro algumas coisas de madeira. Agora eu vou mostrar um pouquinho dela pra vocês. Eu não botei nada dela porque eu comprei ela hoje mesmo. Então eu vou mostrar pra vocês. Aqui está ela. Ela pra vocês. Ela tem essa florzinha aqui, amarela. Tem essa flor vermelha. Essa azul. Essa vermelhinha aqui. Essa azul. Ela é toda de madeira. Ela tem esse violão aqui, que é pra onde as botarem a mãozinha aqui, por isso que não é fechado. Outro tipo de madeira aqui no fundo. Tem esses dois pezinhos. Mas ela abre. Deixa eu abrir aqui. É que é meio complicado. Gente, eu vou abrir ela aqui. Eu abri aqui pra vocês verem, tá aberto. E aqui tem esses dois pra dividir. Aqui é como se fosse um freezer. Aqui, tá vendo? A parte. Ela é toda de madeira, tem aqueles desenhinhos. Então eu espero que vocês tenham gostado. E um beijão. Tchau, pessoal!